isso, gente. Bom dia. Eu fui dormir. É 1h da manhã e agora são 7h30. Bom dia. Club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. Tem, meu, e a gente não ficou tão bom, mas dá uma disfarçada com esse esmalte aqui, não tá focando, mas ele chama Agrada a Gregos e Troianos. Made for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now. Bom, agora são exatamente 1h38 e eu tô tentando não balançar tanto a câmera, porque é horrível, seria horrível ver vídeo com a câmera assim tremida. Só que eu tenho um problema, porque minha mão treme demais e eu não consigo deixar ela parada, mas eu juro que eu tô tentando, tá, gente? Enfim, agora eu vou dar uma estudada, porque meu pai pediu pra eu baixar um aplicativo pra ele, pra ajudar ele na faculdade, que ele consegue hora, sei lá, uma coisa assim. E aí eu fui ver qual era o aplicativo e aí justamente veio calhar, porque era o que eu tava precisando, que é um curso de inglês. Então eu baixei aquele English Tal. Não é English Tal, é outro nome ali. E aí eu vou dar uma estudada. Me ajuda e ajuda ele. Então, very good. Raise your hand. Raise your hand. Sit down. Sit down. Open your books to page 21. Open your books to page 21. Shut the door. Shut the door. Cara, esse aplicativo é muito top. É, agora são 3h02 da tarde e ele tem... Dá pra te agendar aulas. Tinha aula de tarde, tinha 2h, 2h30, 3h. E, tipo, eu perdi de 3h por 2 minutos. Então eles são bem certinhos com horários. 4h, agora eu vou assistir um filminho e fazer uma pipoquinha, porque não sou obrigada a nada, né, galera? Tengo que bailar contigo. Fiz uma pipoquinha pra mim porque eu não sou tola nem nada. E agora eu vou assistir um filme que a minha amiga me recomendou, que é O Segredo. Ela disse que é um filme muito bom. Vamos ver, né? Vocês também fazem um monte de pipoca e depois não querem comer mais. Eu acho que eu vou deixar ali pra minha mãe e pra minha irmã, porque minha irmã adora pipoca. Bom, gente, eu acabei dormindo e esqueci de falar com vocês. Mas vamos falar sobre o filme. O que eu achei? Eu achei, assim, um filme muito bom. Ele é tipo um documentário, né? E é um filme de autoajuda. Não autoajuda, não sei explicar, mas tipo, ele trata bastante essa questão da força do pensamento, que tu atrai pra ti aquilo que tu pensa, e eu sei lá, eu acho um vídeo bem legal. Eu já levo isso pra minha vida, eu já falo isso pra todo mundo. Enfim, essa coisa da gratidão, né? Mas é um filme bem legal, que todo mundo deveria assistir, sabe? Porque te ajuda a refletir sobre algumas coisas. E não foi, óbvio, o melhor filme da minha vida, mas eu gostei bastante dele. E outra coisa, tem o livro. E o livro eu quero ler. Eu quero muito ler o livro, porque já me disseram que o livro dele é muito bom. Então eu quero muito ler o livro. E é isso. Agora são 6h01 e eu vou pra lá. Hoje eu não vou pra aula, então... Editando a capa desse vídeo pra vocês. E nossa, agora eu tô conseguindo fazer umas capas melhorzinhas, porque né, antes. Enfim, eu vou baixar umas músicas também. E é isso. Tô chateada porque devia ter ido pra aula. Eu não fui, porque eu achei que a gente ia sair
e tal. Só que aí meu pai chegou em casa e não quis sair. Tô muito irritada com ele, inclusive. Mas enfim, vou tomar um banho, então. A gente se vlog foi super nada a ver, tipo. Mas eu tô tentando gravar o meu dia. E não é todos os dias que eu tenho coisa pra fazer. Na verdade, se tu for reparar nos meus vlogs, nunca faço nada, né? Tipo, de legal, interessante. Mas hoje chegou a um nível extremo. Mas enfim. Então eu vou tomar um banho e vou tomar um pijama. Já que eu não vou sair, porque certas pessoas não querem sair. Limpeza de pele agora. Porque minha pele tá muito feia mesmo. Então eu vou aproveitar pra sair do banho e tá os poros bem abertos. E vou espremer os cravos. Gente, tô com medo de espremer mais e ficar a marca. Porque essa aqui era uma espinha. E daí eu espremi e ficou a marca. Pra quem não sabe disso. Então eu dei uma tirada mais nos cravos aqui. Essa espinha aqui tá interna, que é a pior coisa do mundo. E agora eu vou passar um pouco daquele meio pra conhecer a Mary, que eu mostrei pra vocês. Original, get up off my genitals. I stay on that pinnacle. Kill you up my lyricals. E ele é a entidade, gente. Então já vou fazer 16 anos. Preciso cuidar do meu rosto, né? Porque eu tenho tendência muito a ficar com entrega aqui e aqui, ó. Quando eu dou um sorriso, isso aqui meu já fica enrugadinho. Então imagina, né? Vocês imaginam com 20 anos a cara da pessoa vai ter uma cara de maracujá de gaveta. Então não dá, né? E é muito importante hidratar a tua pele, porque mesmo que ela seja oleosa, a pele precisa de hidratação, gente. Então hidratação não tem nada a ver com oleosidade. Um cabelo hidratado precisa de hidratação e a pele também. Mas é pior que uma pele seca, né? Ainda mais agora no inverno. Não sei na cidade de vocês, mas aqui em Floripa tá bem friozinho à noite. À noite, tá? Deixando claro. Então eu gosto de hidratar minha pele. Não tava gravando. Eu não acredito. Falei várias coisas legais e não tava gravando. Vou dar uma estudadinha agora nas partituras de teclado. Porque vai ter uma apresentação na escola da minha irmã em que eu e o meu pai iremos tocar. Meu pai, pra quem não sabe, na verdade acho que vocês nem sabem, né? Ele toca muitos instrumentos e entre eles toca violino. Então meu pai vai tocar violino e eu teclado. Aí meu pai imprimiu algumas partituras pra mim dar uma estudadinha, algumas que a gente vai tocar lá no dia. E eu vou dar uma estudadinha hoje nisso. E também nos meus métodos, porque eu tenho aula de música sábado e eu não estudei nada. Então. Thank you.
tá maravilhoso. Mas é uma pena que eu já vou ter que lavar ele amanhã, porque eu quero fazer a minha hidratação de café. Na minha opinião, não existe hidratação melhor do que essa, hidratação melhor do mundo. Eu amo essa hidratação. Cara, eu tenho que parar de fazer essas caras, então, porque, meu Deus. E agora já são 9h15. Desculpa pelo dia hoje, que não foi muito interessante, mas não percam o vlog de sexta, porque sexta-feira eu acho que vai ser um dia bem legal. Eu acho. Não sei se vai sair no sábado ou se vai sair no segundo. Tô pensando ainda. Mas enfim, gente, é isso. Se tu gostou, clica em gostei. Se inscreve no canal aqui embaixo. Não esquece, por favor. Eu preciso chegar a 800 inscritos logo. Até amanhã. Tchau.